Que tal a gente pegar alguma coisa para comer? Um salgadinho, uma pizza, ou até mesmo pipoca, e a gente colocar aquele canal que a gente adora para assistir? Pode ser, eu quero Nutella. Já sei, podemos fazer pipoca com Nutella. Hum, é a melhor é coisa para comer enquanto assiste. Então, ó, vai pegando as coisas que eu vou colocando aqui na TV. Tá bom. Ah, uma coisa que eu esqueci. Eu tava mexendo no celular hoje de manhã e você não acredita no que eu vi. O que? Você a... no espelho. Não, também, né? Mas não, não é isso. Porque pelo eu que sou, eu vi... Eu com a Não, nada disso. Nada com o espelho. Não é. tem nada a ver comigo. Sabe a Clarice, a é youtuber que a gente gosta? Uhum, o que que tá em ela? Ela vai vir para aqui, pra porque? Vem pra fazer encontrinho de fãs. Eba... Que bom que a gente é fã dela. É, a gente precisa ir. Essa é a melhor notícia do mundo. Você não tá surtando? Eu quando vi, eu. eu quase tô... desmaiei. Eu tô, eu tô quase desmaiando aqui, mas a, a fome tá me deixando mais. Se eu desmaiar, eu nunca mais acordo. Então, primeiro eu tenho que comer pra mim depois surtar. Compreensível. Agora vamos lá comer. É. Ó, não. a gente precisa saber onde que é. A gente precisa ir a qualquer custo. Ai, eu vou pegar no telão pra me comer tudo. Você vai ficar sem. Ei! Ai! Eu adorei Brookhaven. É uma cidade simplesmente incrível. Aqui, com certeza, dá para fazer um encontrinho de fãs. Aliás, eu tenho que me permanecer disfarçada, né? Porque se algum fã me ver, ferrou tudo. E aliás, né? Aliás, eu tenho que me preparar para encontrinho de fãs, né? Eles só vão me ver lá no encontrinho. Por enquanto, eu vou me manter em escondida. O povo de Brookhaven é tão animado. Eu adorei o pessoal. Todo mundo bem animado, simpático, incrível. É, agora arrumar minhas coisas, né? Porque daqui a pouco o carro de mudanças vai chegar. E eu preciso arrumar minhas coisas, claro. Cheguei aqui para aproveitar, mas pelo visto eu tenho que organizar e fazer muita coisa. É, mas agora deixem lá pra cima, né? Ver como é a casa. Lorena, a gente já tá aqui o dia todo assistindo YouTube. Que tal a gente dar uma pausa e lá fora e depois voltar? Tá bom, pode ser. Vamos lá, eu quero me divertir um pouco, né? Não ficar em casa o de... Ai, que calor. Que caminhão de mudança é aquele? Eu não sei. Que tal a gente ajudar a pessoa com o caminhão de mudança? Bora. Então vamos, a gente precisa ser rápida, que daqui a pouco a gente tem que continuar assistindo. E vai sair o vídeo da Clarice. É. É, oi. É. Oi. É. Oi. E você quer ajuda com as coisas? É... Pode ser, claro. Olha, mas a gente precisa ser rápida, porque daqui a pouco vai sair vídeo novo da Clarice. E a gente precisa continuar maratonando os vídeos, não é mesmo, Lorena? Vem! Vem! Vocês gostam é. dela bastante? Cadê você? A gente Aqui, adora. Fica nas coisas. A gente ah. não perde um vídeo, a gente compartilha com os amigos, uhum. a gente também deixa o like, também inscreve, se inscreve, comenta, a gente Verdade. faz tudo. Uhum. Nós faz tudinho. E a gente tá contando as horas pra poder vê-la. Porque como ela vai fazer? Acho que você não conhece, né? Mas ela vai fazer aqui uhum. um encontro de fãs aqui em Brookhaven. Aí a gente ah. vai ver ela. Vai ser aqui no ah. teatro. É. Que coisa, meninas. Boa sorte, então. Ela deve ficar muito feliz. É, ela fica. Com os fãs dela, né? Uhum. Tô Espero que ela que fique. Coisa. Tá bom, vou você te ajudar. Você ajuda? Ah, por favor. Ah, sim. Vamos claro, ajudar então. ela. Vamos é, é. Nossa, só tinha mais duas caixas Não tinha muita coisa não, né? É, eu só tô tentando pegar essa caixa Mas... Essa daí é mais pesadinha É, a é mais pesadinha Deu pra perceber mesmo é. essa daí são com alguns copos, tá? Então toma cuidado Aham, uhum. vou tomar cuidado assim uhum. Que bom. Nossa, batendo tudo. Tá bom, agora vamos. A gente precisa sair. Pronto. Já tá chegando. Já é, tá saindo. Obrigada, vídeo. viu, meninas? Como é o nome de vocês? Eu sou a Raisla. E eu sou a Lorena. Ah, entendi. A gente precisa ir, tchau. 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 Agora vamos logo, eu não quero perder o vídeo. A gente tem que ser as primeiras a comentar. Verdade, vamos comentar! Ai, elas são tão bonitinhas. E olha que elas têm um carinho por essa Clarice. Sou eu, né? Ai, eu fico feliz com os meus fãs. Já saiu o vídeo. Vamos assistir na televisão. Bora. Porque é a maior. Mas sabe a nossa nova vizinha? Hum, ela parece sim, ser que bem que legal. Ah, é bem legal mesmo. Só que o rosto dela não é estranho. Parece que eu conheci ela de algum lugar ai nada a ver, você que fica falando que pensa o vídeo em algum lugar mas na verdade ela só parece com alguém, não é mal tem muita gente que se parece com alguém ela deve parecer alguma das nossas amigas a mãe de alguma amiga não é. sei mas que ela não me é estranha ela não é é isso é verdade ela não é estranha ela deve ser muito legal verdade assim que acabar o vídeo vamos voltar lá para ver se ela já terminou as coisas a gente vai lá é o que, que você acha ah pode ser então então vamos vamos logo assistir o vídeo Pronto, já acabou o vídeo, agora vamos lá. Bora, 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 bora. Eu quero recomendar o canal pra ela. Talvez ela goste. Eu não sei. Vamos tocar Ou a campainha, talvez. né? Hum, dona de casa. Ai, eu não acredito, as meninas estão aqui. Preciso colocar meu disfarce. Quer saber? Eu vou pintar, eu vou colocar uma peruca rosa aqui e vou falar que pintei o cabelo. Simples. Moça! É, oi meninas, pode entrar. Oi. Sim. Nossa, o que aconteceu oi. com o seu cabelo? Eu pintei ele de rosa. Hum, mas dita, deu te tempo de pintar? Deu bastante, acho que umas duas horas. Não, mas ele não ia. Nossa, que rápido então, né? Sim. É. Hum. Mas gostaram do vídeo de hoje? no vídeo como assim ah o como vídeo é que, é que a vídeo? gente viu a gente é. adorou a gente uhum. viu muito ela é eu... nossa youtuber favorita você gosta de assistir youtubers não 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 eu não tenho nenhuma youtuber favorita não então você deveria ter deveria mesmo de ela é uma ela é incrível ela é, é muito bonita. os vídeos ela... dela é sensacional então, meninas, é, eu preciso que vocês agora vão embora, por favor. Tem que resolver algumas coisas. Ah, sim, tudo tá bem. Bom. Então, tchau. Tchau. Lorena, você viu aquela mulher? Ela é bem chique. Certeza que essa nossa nova vizinha deve ser muito importante. Verdade. Mas é... É que... ela deve ter bastante condições. Deve. Mas você percebeu que ela não trouxe muita coisa. Ah, não sei, eu não percebi isso, não, e nem ficou reparando. É que tem pouca caixa. Talvez ela já que levado a maioria para dentro. Vamos de novo: 3, 2, 1 e. Vai! Não, tem que tomar cuidado. É. Oh, Ô, Lorena, olha ali o carro da, da nossa, nossa que vizinha. Que lindo! É, mas sabe de uma coisa? Sabe o que ele hum. parece? O carro da nossa é. youtuber favorita, a Clarice. Nossa, parece muito, não parece? Parece. Será que ela já viu ele como alguma inspiração? Eu acho que não, acho que ela só viu na internet, porque eu disse para ela se ela conhece a Clarice ela disse. Que não. Ah, é verdade, você fez essa pergunta ontem. Mas a gente tem que descobrir com que ela trabalha. Mas eu tava aqui pensando. A gente não sabe com que ela trabalha, né? E a gente não Sim. tem nada para fazer, né? Porque a gente raramente faz uhum. alguma coisa. Então, que tal a noite a gente observar ela? Hum. Pode ser Mas você sabe que a gente também não tá fazendo nada agora, né? A gente tá com o momento livre, sem fazer nada É, a gente não tá fazendo nada agora Mas por que você tá falando sobre isso? Porque eu tava pensando Que tal a gente seguir ela? Seguir? É, Uma tipo, seguir o carro dela Aham, uhum, uhum. Sério? Você aceitou assim, bem rápido? Não, né? Ah, por favor, vamos, vem Tá bom, vamos Corre, senão a gente vai perder o carro dela de vista Ah, é verdade Ó, oh, você tá conseguindo ver ela na frentona? Tô, tô vendo, vamos. Então vamos rápido. Olha ela ali. É, não dá pra ver muito, né? Porque a gente tá muito longe. Hum, tô tá tomando um cafezinho. Então, mas por que eu tô tomando um café num restaurante? Ai, você me pergunta, não sei. Mas também a gente tá curando a vida dela, então a gente melhor nem, nem criticar. A gente tá sendo muito ajuda, Mas fala, né? Que você também não queria dar uma zoiada na vida dela? <laughs> queria. Eu também queria. Tá bom, vamos logo observar. Pronto, já coloquei minha roupa. Vamos lá espionar ela? Bora. Vamos, é bom a gente às vezes fazer uma coisa diferente à noite. Geralmente a gente ficaria jogando videogame até tarde. Mas não, é. hoje a gente vai espionar ela. Vem pra cá, toma cuidado. Vim, vim, vim. Você tá? Aqui, ó, do outro lado da rua. Ah, sim. Trouxe binóculos? Eu? É, porque eu não trouxe, não. E eu também não trouxe, não. Ai, que ótimo. Vai lá que... Pegar. Tô indo pegar. Que falta de profissionalismo, gente. Tá é bom, agora deixa eu pegar logo. Onde será que eu tinha deixado? Hum, deve estar em cima da cama. Eu vou pegar o meu. Se ela quiser, eu pego o dela. Ah, não, provavelmente ela vai fazer eu vir aqui e pegar de novo. Então é melhor eu pegar o dela também. Pronto, trouxe aqui o binóculos. Toma. Eu já tenho, já. Também eu vou usar, vai. Nossa. O hum, que será que tem? Já sei. Vamos hum. pegar uma escada pra poder olhar lá em cima. Lá em cima? É. Vem logo, você vai me entender. <laughs> Pronto, conseguimos subir na sacada. Agora vamos observar ela de longe. Dá licença. Não dá pra ver nada daqui. Vamos ver daqui mesmo. Ela tá indo... Ento... Calma aí. Aquela ali. Vem cá, vem cá. Pera, deixa eu ver. Vem cá, do outro lado. Ai, eu não acredito no que eu tô vendo. Eu também não acredito. Lorena, a nossa vizinha é nossa youtuber que a gente gosta. E ela não falou nada pra gente. A gente ficou tanto falando da Clarice. E ela não é. falou pra ela. Isso é verdade. Acho que ela não gosta da gente. Será que ela não gostou da gente? Por isso que ela não falou nada? Não, Ela não deve ter gostado. Olha é, ali. Provavelmente não. Ela não gostou. Olha o que ela tá fazendo. Nossa, agora eu tô me sentindo tô traída. Vendo? A gente conversou tanto com ela sobre o nosso youtuber favorito. E ela simplesmente nem ligou. Muito. Olha, ela tá. Bem ali. Ela não gosta da gente. Provavelmente vamos embora. Eu tô me sentindo traída depois disso. Eu? Eu também. Vamos. Ai, eu tô tão ansiosa para ver as meninas amanhã no encontrinho de fãs. Ai, elas vão ficar tão felizes. Eu sei disso. É melhor a gente não ir amanhã no encontrinho de fãs. Ela mentiu pra gente. Sabia que era a maior fã da gente. Fingiu que nunca tinham visto um vídeo dela. É, então. E sabia? eu fiquei muito magoada. Eu também. E ela sabia que a gente é a maior fã de todas. Por isso que estava fazendo aquelas perguntas, né? Tudo bem, né? Fazer o que Existe pessoas bem e pessoas mal. Ela não é má, né? Ela só foi meio. Não, ela foi mal, porque ela não. Falou... E ela não, tipo, falou a verdade, entendeu? Ela mentiu pra gente. Ela né? não gosta da gente. É por isso que ela é mal, ué. Verdade, é. Verdade, né? Pensando desse lado, acho que você tá certa mesmo. Eu sou certíssima. Eu não vou nesse encontrinho Nem que me paguem Ei, bora ir no encontrinho? Encontrinho lá da Clarice? Não, nem que me paguem É, bora Não, não, eu não vou não Por que não? Porque ela foi falsa com a gente Ah, vamos, por favor Nós tem que tentar ir, bora Eu não vou de jeito nenhum Ai, meu Deus, você não muda, né? Ela deve não. ter se enganado. Não se enganado? Ela não se enganou como alguém se enganaria de ser youtuber. Ela mentiu vai. pra gente. Ah, sei lá, né? Se você tá falando, não sei não. Ok, estou prontíssima. Eu tô decidida. Eu vou contar pras meninas que eu sou a youtuber favorita delas. Pra elas ficarem bem felizes, né? E vai ser bom quando eu me encontrar com elas também no encontrinho de fãs. <laughs> elas vão ficar tão realizadas. E eu vou adorar, claro vamos logo. Não, não vou, não. Já disse que eu não vou, Vem, ponto final. Logo. Você vai sim. Eu não vou. Você vai sabe sim. que quando eu tenho uma opinião, eu não... Eu, eu respeito a minha opinião e não desisto. Ai, para de ser chata. Meu Deus, você é muito enjoada, muito mimata, muito chata. Eu não. Muito cara feia. Olha essa sua cara de empurrada Credo. <laughs> Se eu ver isso aqui, um treco de noite, eu me espanto e caio no chão, caio de lama no chão. Tá com você. Parede, você não vem logo. Vem logo, lagartixa. Vem logo. A gente só vai, mas a gente vai ficar de cara feia. Pra ela entender que a gente tá brava com ela. Eu não vou ficar de cara feia, não. Fica normal. Eu vou ficar normal. A gente tá tem bom? que ir de cara feia. Não vou ficar não. Tá Lorena, bom. se você fizer isso, eu te taco nesse lago. Vamos, nós não pode demorar. É, e de cara feia. Mas vamos logo acabar tudo com isso. Não aguento mais. Também não. Meninas, ainda não Ui. tem muitas pessoas. Ui. Lorena, oi. a gente sabe que a gente veio. Ah, oi. É, oi. Nossa, que bom que oi. vocês vieram. Meninas, eu preciso conversar uma coisinha com vocês. A gente já sabe de toda a verdade, Clarice. A gente já sabe de tudo. E você nem contou pra gente. A gente tava tornando sua amiga uhum. e simplesmente você magoou a gente. A gente tá decepcionada de verdade, tá bom? Eu a gente já sabe de não. tudo. Ó, a gente já sabe de toda a verdade, viu, Clarice? E a gente já precisa ir embora. Tchau. Não, a gente Menina. não precisa, não. Lorena, você sabe que ela mentiu pra gente, a gente confiava nela. Meninas, Ou você gente... gostaria de saber que a sua youtuber favorita mentiu pra você e ainda fingiu que nem conhecia? É, isso é verdade. Não, que verdade, Lorena. Vamos embora. É Vamos, tá? Meninas, tchau, a gente vai embora. Ai, quer saber? Olha, eu desisto. Eu achava que ela seria legal com a gente, mas melhor a gente ir embora. Ai, eu não entendi nada o que aconteceu. É, mas as meninas estão bravas comigo. Talvez porque eu não tinha falado, né? E eu era a Clarice, que era a youtuber preferida delas, né? É, com razão, né? Porque eu também sou a youtuber favorita delas. É, era para me ter contado antes. Mas vai ficar assim pelo visto, porque depois que eu vim nesse encontrinho aqui, quando todo mundo chegar, os fãs todos chegar Eu vou embora, né? Minha assistente já vai ter arrumado ah. as malas. E eu só vou para o aeroporto. Vai nem dar tempo de conversar com elas. Ô, Lorena, eu vou fazer alguma coisa pra gente comer. Tá bom. Ai, eu só vou pegar um suco. Depois eu faço algum bolo, cupcake, alguma coisinha, tá bom? Tá bom. Quem é? Abre Quem lá, é? Lorena. Tá bom. Eu não quero abrir, não. Muita preguiça. Olha, nossa youtuber favorita. É... Lorena, você esqueceu que a gente tava ah. brava com ela? O que, que você quer? Hein? Fala, fala, fala. Eu queria falar com vocês. Eu posso entrar? Entra, né? Já tá é, aqui. Pode, com certeza. Então, é. Vai, meninas, fala. eu queria pedir desculpa, tá? Eu disse que não ia contar. Realmente não ia contar nada. Eu ia esperar chegar o dia dos fãs. Um encontrinho de fãs para falar a verdade, só que... Quando eu vi que vocês gostavam tanto de mim... Que vocês, assim, me amavam bastante, gostavam do meu trabalho... Eu fiquei tão feliz que eu esqueci por um momento que eu, eu tava até fingindo que era outra pessoa. Eu não podia realmente falar. Minha secretária que falou isso. Porque eu ainda não conhecia a cidade direito e desculpa mesmo Eu realmente era restrito, eu não podia contar nada Eu tinha que fingir que era outra pessoa, normal Por isso que quando eu vim com as caixas Eu não sei se vocês perceberam Não tinha nem quase nada aqui Ué, mas não tava decidido a gente ficar bravo com ela? Não tô entendendo nada eu Tava é... decidida ah, ela disse pra mim ficar brava, mas eu não queria ficar brava com você, ela que fez. É, a gente não tá tão brava com você. Você, né? Porque eu não tô, não. É, tá bom, a gente não tá mais brava com você. Era tudo. É, ah. tu, é tudo um drama, sabe? Entendi. Eu fico feliz. É. Vocês querem aparecer em algum vídeo meu? É sério? Ai, meu Deus, acho Sim. que eu vou ter um infarte. É uma honra. O que, que é, vocês acham? A gente quer e muito. É, sim. Bah, é. Ba. Acho que essa é a melhor notícia que eu recebi em um ano. <risos> Sério? <risos> Sério. Sim, <laughs> Que bom, né? E hoje, gente, tô com duas convidadas muito especiais, que é a Raisla e a Lorena. Sim, oi! Essa é a Raisla. E eu sou a, eu e sou a Lorena. Oi, gente, vamos mostrar nossa casa, entendeu? É. Então nossa, bora lá, né? A sua casa, nossa, né? Que a sua você casa, tava, né? É, minha casa que eu tô ficando temporariamente aqui, né? Que eu tenho aqui em Brookhaven. Pra quando eu quiser vir pra cá, eu fico nessa casa. Mas infelizmente eu não vou ficar aqui por muito tempo, né? Ah. Logo, logo já tem que ir embora. Mas vamos mostrar pra vocês, porque como eu compartilho tudo com vocês, né? Bora lá. Vamos! Bora! Minha tô muito ansiosa, eu nunca cheguei muito Também. perto dela. É. bem né? Vamos. Agora eu cheguei. Essa câmera aqui é gigante. Vem, meninas. E, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe seu like e se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Super beijo. Tchau. Próximo vídeo. Tchau. Tchauzinho. Tchau, gente. Beijos. Beijo. Beijo. Beijo.